Namaskaram, boa noite. Tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao nosso Ashram, Ashram Sarva Mangalam, de São Paulo, do Shuddha Dharma Mandalam. Eu sou Devadasa, também conhecido como Inácio no mundo externo, né? E nós estamos aqui agora para realizar uma prática, um puja milenar, um Yoga Sandhya. Yoga Sandhya, nós trouxemos com Sri Vajra trouxe com o nome de prática de yoga para saúde, prosperidade material e espiritual, que na verdade é uma reverência, né? Um ritual dedicado a essa transição do dia para a noite, do noite para o dia. Como dizem, né? É o horário crepuscular, né? O momento da aurora, o momento em que nós nos recolhemos, né? E de um dia de sucessos, de um dia de luta. E vamos apaziguar nossas almas, nossos corações e repousar, né? E durante esse repouso, nós vamos voltar aos nossos lares, às nossas casas, nós vamos voltar às nossas origens, através das nossas incursões nos espaços interiores e nas camadas vibracionais mais elevadas. É bem interessante começar a discutir esse tema logo no início da noite. Quando nós nos preparamos para entrar em contato conosco, para entrar em contato com o Ishvara. Então, o Sandhya ele está aqui para isso, né? Para ajudar a amparar essa transição, amparar esse momento, né? Amparar essa oportunidade que a gente tem. E ainda mais agora, tanto mais agora, que nós estamos num momento extremamente auspicioso, né? Nós estamos aqui no final de semana, em que nós vamos comemorar Vesak. Nós temos um eclipse lunar acontecendo aqui nesse final de semana. Vesak com eclipse lunar, uma lua de sangue, vai ser um eclipse total, vai ser uma coisa incrível. Há grandes expectativas de muitas transformações e muitas experiências acontecendo nesse final de semana. Para nós, é a abertura do novo ano. Então, vamos ter mais um Réveillon aqui, né, na nossa escola. É muito gostoso também ter essa referência, né, do início de um novo ano espiritual para cada um de nós. É bem gostoso. E já que você está aqui conosco, se você está aqui na primeira vez, eu devo lembrar como essa prática, ela também é conhecida como a prática da consagração da água. Então, é importante que nós tenhamos uma porção de água. Pega lá uma porçãozinha de água para a gente e vem logo que a gente já vai iniciar. E enquanto você busca essa água, o que a gente vai fazer? Vamos construir nosso espaço sagrado, né? Vamos estabelecer um lugar onde nós temos condição de nos recolher, trazer essa acomodação do nosso corpo para poder deixar essa estrutura biológica repousando, confortável, tranquilamente, totalmente relaxada. E vamos fazer essa incursão gostosa, né? Para essas esferas mais sutis, para essas esferas mais elevadas, que é de verdade a nossa origem, que é de verdade o que nós somos, o que cada um de nós é. Para construir esse espaço sagrado, o que que a gente vai trazer? Inicialmente, a gente vai tentar buscar a presença do fogo. Se você tem familiaridade com esse elemento, por favor, fique à vontade. Acenda uma chama. E ao acender essa chama, que essa chama traga clareza, traga transparência, coloque uma intenção nela. Dê um motivo ainda maior para ela. Que ela propicie essa nossa visibilidade, mostre esse caminho. E aí nós vamos trazer a presença de um incenso, que é um aroma, características herbais, aromáticas. E para isso a gente também vai trazer a potencialização de que essas fragrâncias, de que essas energias, elas sejam ainda mais potencializadas, elas tragam ainda mais equilíbrio para esse nosso ambiente, para que elas utilizem ainda mais essa nossa percepção, para que nós tenhamos ainda mais facilidade para entrar em contato com essas esferas sutis, com essas camadas vibracionais tão elevadas que é as que nós estamos nos propondo a contatar agora. Né? Você já pegou sua água, então nós já estamos com a nossa chama acesa, estamos com o nosso incenso aceso, o nosso espaço sagrado está ativado, nós vamos então colocar o nosso corpo numa condição de acomodação, uma condição de relaxamento, vamos sentar naquele lugar que é preferido nosso, né? Poltrona, almofada,
cadeira que seja, no chão, sentado numa posição de yoga, em Hatha Yoga, Siddha Yoga, como queira. É a posição que te dá mais conforto para sustentarmos aí a nossa próxima hora. Tá ok? Com isso, você já vai acomodando seus pensamentos, já vai relaxando todos os músculos do corpo. Para relaxar esses músculos do corpo, a gente vai trazer a atenção para o nosso fluxo de respiração. Vamos respirar confortavelmente, sentindo esse fluxo de ar que passa pelas narinas. Vamos trazer a atenção para o fluxo de ar que passa pelas nossas narinas. E vamos inspirar. Suave, confortável, profunda e lentamente. Inspira, inspira, inspira. Enche os pulmões até bem cheio. Aí, retém esse alento com os pulmões bem cheios. Retém, retém, retém. E sente essa troca gasosa acontecendo. Sente essa energia. Sente a vitalidade tomando conta de todo o seu corpo. E agora a gente exala, sentindo esse fluxo de ar passando pelas narinas. Sente esse ar morninho, quente, passando pelas narinas, saindo, levando todo o nosso cansaço embora, levando todos os dissabores embora. E deixando o nosso corpo totalmente relaxado, totalmente tranquilo, descansado. Solta esse ar todo. Solta. E aí a gente inspira novamente, bem leve, bem devagar, e vai inspirando. Inspira, inspira e vai soltando os pés, tornozelos, pernas. Vai inspirando, solta o joelho, coxa. E vai inspirando, solta quadril, inspira. Relaxa o baixo ventre, relaxa as vísceras, relaxa o abdômen. E vai inspirando, relaxa o tórax. Inspira, inspira, retém. Relaxa os ombros, relaxa as mãos, retém. Relaxa os braços, retém, retém. E solta com bem tranquilidade, sentindo esse fluxo de ar que passa pelas narinas. Sente essa energia tomando conta. Relaxa o pescoço, relaxa a cabeça, cabeça alinhada com o chão. Boca fechada levemente, suave sorriso nos lábios. Volta esse sorriso para si mesmo. E solta esse ar. E vamos inspirando novamente. E relaxando, descansando o corpo, dos pés à cabeça. Vai inspirando, coloca a ponta da língua no céu da boca. Logo acima dos dentes superiores, ajuda a manter o foco. Vamos colocar a nossa respiração consciente, ativa. Vamos colocar a nossa atenção visual focada no centro da testa, porque nossos olhos estão fechados levemente, suavemente. As têmporas estão relaxadas, a face está toda lisa. E nós estamos aqui com as nossas mãos, com as palmas voltadas para cima, sob as pernas, descansando. Focados na respiração, pensamentos alheios a esse objetivo, ao nosso objetivo, não aparecem. Se aparecer algum pensamento alheio, coloca o foco na respiração e sopra esse pensamento para longe. Mantenha a atenção no presente, no aqui e no agora. E vamos colocando as nossas mãos juntas em frente ao peito. Invocar a sagrada e divina hierarquia para que ela nos ampare nessa nossa atividade. Om Namaste Naradevaya Namo Narayanaya Cha Badarivana Nataya Yoginam Pataya Namah. Om Namaste Mitra Devaya Gurave Brahma Vartase Namo Mahadibhya Sidebhyo Gurubhyascha Namo Namah. Glória Naradeva e Glória Narayana, aqui nos bosques de Badari dos Yogis é o Senhor. Glória Mitradeva, Guru de Brahma e com esplendor. Glória aos Mahatmas, Siddhas e Gurus, glória, felicidade. Totalmente relaxados, tranquilos nesse momento, dedicado à nossa presença absoluta, a Ishvara, esse ser eterno que cada um de nós é. Esse viajante cósmico, que agora se desnuda diante de si e observa a radiância luminosa no centro do peito, extravasando essa luz dourada para todas as direções a partir do centro do peito. E nessa prática, cada um de nós
vai entoar e se apropriar de cada uma das sentenças, cada uma das petições, cada uma das conjurações, cada uma das invocações mágicas que fizermos, cada uma das reverências sagradas que fizermos, ao mais puro Ishvara, dentro desse corpo, que é quem somos, o habitante desse corpo. Sentados relaxadamente, descansando, presentes no aqui e agora, nós vamos dar início à prática de yoga para a saúde e prosperidade material e espiritual, dedicada com a mais profunda reverência aos grandes seres do Shuddha, Dharma, Mandalam. Totalmente relaxados, a coluna ereta, descansando confortavelmente, vamos colocar as nossas mãos abertas à altura dos ombros, mostrando as palmas das mãos para a divina hierarquia em sinal de franqueza. Para não nos distrairmos, fechemos os olhos e apresentemos todo o nosso ser à divina hierarquia, para que ela nos outorgue sabedoria e uma poderosa vontade para vencer todos os nossos defeitos. E com o divino poder, acrescentar as excelsas qualidades de paz, sabedoria, do amor e da ação. Respiremos suavemente, sem esforço algum. Respiremos plenos de glória, de paz e de felicidade. Respiremos pensando que estamos atraindo a energia cósmica. Respiremos unificando-nos com o amor divino e alegria ao onipotente poder de Deus. Juntemos as nossas mãos em frente ao coração, em frente ao peito, e façamos então os nossos pedidos de bens materiais e espirituais. Novamente, recomendamos fortemente que cada uma dessas sentenças seja transformada em uma sentença de cada um de nós. Vamos nos apropriar desses desejos. Vamos nos apropriar dessas intenções, dessas petições e vocações. Vamos repeti-las mentalmente, senti-las aqui no centro do nosso peito, com a mais profunda reverência e entrega a esses divinos seres que nos amparam em nossa evolução. Com as mãos juntas em frente ao peito, vamos mantê-las assim. Om Sal. Nós invocamos o poder divino, o onipotente poder de Deus, que está na terra, na água, no fogo, no sol, no ar, nos éteres, na mente e no mais profundo do nosso espírito, dando-nos a vida. Unificando-nos à Brahma Shakti, ou o divino poder do qual se originam todos os seres, iniciamos o ritual da consagração da água para que esta água abençoada purifique o nosso corpo, atualizando as energias necessárias para sermos capazes de ajudar com alegria a todos os seres em sua evolução e felicidade. Respiremos suavemente com alegria, enchendo-nos de poder. Om Sal. Que as deusas da glória, dirigidas pelos três hierarcas de benéfica inspiração, Brahma, Shiva e Vishnu, nos abençoem para que atuemos corretamente em todos os nossos deveres. Que nossa mente seja bem alerta. Que nossa inteligência seja claríssima. Om Sal. Suplicamos às deusas de formas gloriosas e imortais, cujos nomes místicos vibram santificados, merecedoras da veneração de todos e propiciadoras do sagrado amor a Deus, que nos abençoe com constante devoção. Com profunda devoção, irradiamos intenso amor a toda a divina hierarquia e a todos os seres. Nesse momento, vamos colocar em nosso painel mental a figura da divina hierarquia aqui à nossa frente, de forma muito realística, muito intensa. Vamos imaginar a presença desses seres aqui à nossa volta. E junto deles, vamos também imaginar e
colocar a representação de todos os seres aqui junto de nós, nesse momento, junto conosco, nesse momento. Se eu não tenho uma ideia da forma dessas pessoas, desses seres, o que eu faço? Eu coloco faróis radiantes, refletidos na minha direção. Eu sinto essa luminescência tomando conta de todo o meu corpo, todo o meu ser, me invadindo com essa graça e com benéficas bênçãos. E da mesma forma, a partir do centro do meu peito, esse sol radiante que pulsa como milhões de sóis, eu estabeleço uma conexão com esses seres maravilhosos ou com esses faróis de luz e envio amor divino, profunda rendição e entrega, maior reverência a todos esses seres. E expando isso para todos os seres ao mesmo tempo. Om Sal. Que as deusas da glória nos livrem de cair no erro do materialismo. Que nunca tenhamos de sofrer os padecimentos da sede, da fome, das enfermidades ou da pobreza. Que cada um de nós tenha os bens materiais em abundância para viver plenos de paz e ser feliz, ajudando a todos os seres. Om Sal. Que os seres divinos, em sua misericórdia, nos infundam a sabedoria que apaga todo o sentimento de rancor, ódio ou separatividade. Conduzindo-nos assim com nossa alma sátrica, puríssima, à união transcendental com a glória do Espírito de Deus. Vamos então colocar no nosso painel mental a lista de pessoas que são os nossos afetos, queridos companheiros de jornada, que estão conosco ainda. E vamos irradiar amor profundo para cada um deles e a todos eles. Da mesma forma, vamos colocar aqui, numa outra região desse nosso painel mental, todos aqueles que são os nossos desafetos, aqueles que se consideram nossos inimigos, aqueles que são responsáveis por nossas provas, aqueles que colocam a nossa questão de evolução, a prova em discussão, aqueles que nos impulsionam a ser cada vez melhores. Então, irradiemos amor aos nossos amigos. Irradiemos também a todo aquele que se julgue nosso inimigo. O nosso espírito no coração é um sol irradiante de glória e amor a todos os seres. Então, agora, no nosso painel mental, esses grupos apartados se unificam e amplificam, se transformando em todos os seres dos quais nós vamos irradiar profundo amor a partir do centro do nosso peito, a todos e a cada um deles. Om Sal. Que a água consagrada por meio dos divinos poderes das deusas da glória nos proporcione a paz necessária para alcançar a visão do nosso espírito eterno. Deusas da glória, que vossas atividades sejam plenas de felicidade. A vós, de divinos poderes, suplicamos eterna proteção. Nesse momento, nós vamos colocar as nossas mãos com as palmas voltadas para cima sobre as pernas. E vamos imaginar que as deusas da glória estão enviando a luz de suas almas plenas de felicidade sobre cada um de nós. E nós recebemos com alegria e amor a emissão de suas bênçãos radiantes de felicidade. Aquele sorriso de felicidade que nós colocamos no nosso rosto, aquele sorriso que nós devolvemos para nós mesmos, nós vamos amplificá-lo agora, sentindo a radiação da energia maravilhosa das divinas mães aqui diante de nós. Vamos imaginá-las presentes com suas roupas delicadas, seus adornos, esse perfume, essa fragrância que emana de cada uma delas. Vamos senti-las tão presentes aqui à nossa volta, ouvir as suas respirações. Se não tivermos a experiência de vivenciar as formas dessas gloriosas mães, vamos colocar faróis, faróis luminosos que as representem, e imaginar esses faróis irradiando essa energia maravilhosa que nos envolve totalmente. E nós, a partir do nosso coração espiritual, vamos colocar um feixe de luz que se conecta ao coração espiritual das divinas mães.
e vamos receber a transmissão dessas benéficas bênçãos do amor de mãe, amor de compreensão, amor de afeto, amor de carinho, amor de entendimento, pura glória, pura cura e regeneração. Então vamos permanecer aqui na presença das divinas mães por mais alguns instantes, sentindo a adiância divina. Desses maravilhosos seres. Fiquemos assim por alguns instantes. Observemos que à nossa volta, essa névoa de energia cintilante nos envolve totalmente. Nos preenche de paz, nos preenche de contentamento, amor, ternura. Cura todos os nossos males. Alimenta todas as nossas esperanças. Cura todos os males. Vamos nos sentir na presença das divinas mães por mais alguns instantes. Invoquemos o poder da Shakti. Nós vamos colocar as nossas mãos em forma de chama, coladas no topo da cabeça. Quem não puder, pode colocar as mãos juntas em frente ao coração. Om Rim Shrim Klim. Nós, irradiando felicidade, invocamos o onipotente poder de Deus, unificando-nos mentalmente ao glorioso resplendor do Supremo Deus da Terra, Shri Bhagavan Narayana, e suplicamos a Ele que nos inspire uma claríssima inteligência para participar adequadamente da evolução, preservação e reintegração do universo. Lentamente vamos baixar nossas mãos e colocá-las juntas novamente em frente ao coração, em frente ao peito. E vamos permanecer assim. Aim. Roguemos ao Senhor Narayana que sejam felizes os seres espirituais presentes aqui conosco em seus corpos sutis. Que as almas dos nossos entes queridos, que já passaram aos planos sutis, subam aos mais altos planos de glória. Nesse momento,
nós vamos colocar em nosso painel mental a imagem dos nossos entes queridos que já não estão mais conosco. Vamos colocar aqui, nesse nosso painel, a lista de todos eles, aqueles que já estão nas esferas superiores, nas esferas mais delicadas, em outras camadas vibracionais, e nós vamos vê-los com muita radiância, com muita juventude, vamos vê-los alegres, saudáveis, vamos vê-los acompanhados de seres elevados, vamos vê-los radiantes de glória e felicidade. Vamos repassar por cada um deles de forma bem vívida e observá-los em direção aos seus dharmas, de maneira muito feliz, de maneira realizada. Que os devas de todas as religiões e todos os grandes seres que já viveram neste mundo estejam em plena felicidade. Que os rishis dos sete planos alcancem maior glória. Om Aim. Rogamos aos grandes seres da luz divina que nossos ouvidos físicos sejam sadios e os ouvidos da alma se abram para ouvir a divina voz do Mestre Espiritual. Cobramos os ouvidos com as palmas das mãos, imaginando que o magnetismo divino penetra em nossos ouvidos, enchendo-os de saúde e clareza. Então vamos lá, colocando as palmas das mãos em frente aos ouvidos, sem pressionar, sem nenhum esforço. Vamos imaginar que das palmas das nossas mãos, esse magnetismo divino invade os nossos ouvidos, trazendo saúde, trazendo clareza, avançando para os nossos ouvidos sutis, avançando por todos os nossos corpos sutis, ativando a nossa audição sutil, permitindo que nós tenhamos capacidade de ouvir tudo quanto seja auspicioso. Podemos descobrir os ouvidos e voltar as mãos em frente ao peito. Aim. Ó vós, deusas dignas de serem veneradas, que nossos olhos físicos sejam sadios, cheios de saúde, e os olhos da alma se abram para ver a divina e gloriosa figura do Mestre Espiritual. Novamente, sem fazer a menor pressão, nós vamos cobrir os nossos olhos com as palmas das mãos, descansando a vista e imaginando que o magnetismo divino enche de vigor e clareza os nossos olhos. Vamos lá, sem fazer a menor pressão, cobrindo os olhos e sentindo que a partir da palma das nossas mãos esses raios maravilhosos invadem os nossos olhos físicos, trazem saúde, trazem clareza, avança para os nossos corpos sutis, avança para a nossa visão sutil, dando clareza, ativando a nossa percepção de todas as camadas, permitindo que nossos olhos vejam tudo quanto seja auspicioso. Podemos destapar nossos olhos e colocar as mãos novamente em frente ao peito. Aim. Plenos de divino amor, supliquemos aos grandes seres que mantenham os nossos corpos cheios de vigor e saúde. Bom momento para voltarmos a nossa atenção para o fluxo de ar que passa pelas narinas e efetuarmos um ciclo de respiração completo. Inspirando, inspirando. Leve, suave, gentilmente, sem esforço algum, respirando conscientemente. Inspira, inspira, inspira. Enche os pulmões, enche bastante. Agora retém esse alento por alguns momentos. Retém um pouco mais, retém. Retém. E solta-se. Solta, leve, delicado e confortavelmente, sentindo o fluxo passando pelas narinas, enchendo o corpo de saúde,
Enchendo o corpo de vigor. Aim, que nossa saúde perfeita nos permita viver uma vida feliz e que todos os seres sejam felizes. Shubhamastu Sarva Jagatam. Agora nós vamos invocar quatro grandes hierarcas, gurus dos homens e dos devas. Om Aim. Que o grande hierarca Indra, eternamente glorioso, nos conduza à felicidade material e espiritual. Om Aim. Que o grande hierarca Puxan, quem tudo sabe, nos inspire sempre para que resolvamos com justiça e bom êxito os problemas difíceis. Om Aim. Que o glorioso hierarca Garuda, fonte de todo o bem, nos conduza sempre pelo caminho da prosperidade material e espiritual. Om Aim. Que o misericordioso hierarca Brihaspati nos traga êxito em todos os nossos justos empreendimentos e que nos traga boa sorte, conhecimento correto, atividade e amor. Chegando na segunda parte do nosso Puja, nós vamos à purificação do corpo e da alma, à preparação para a comunhão espiritual e o oferecimento da água. Todas as súplicas que fizemos têm de estar sob a vontade do Senhor, Deus da Terra, Sri Bhagavan Narayana. Om Namo Narayanaya. Senhor, faça-se a tua vontade, porque a tua vontade é onipotente, é sabedoria, é amor. Agora nós podemos colocar as nossas mãos com as palmas voltadas para cima sobre as pernas, ou podemos mantê-las em frente ao peito, um sinal de reverência. De qualquer forma, nós vamos agora entoar alguns mantras. É com uma profunda reverência à divina e sagrada hierarquia. Inicialmente, nós vamos cantar um mantra dedicado ao Senhor Narayana. Se você souber cantar esses mantras, eu convido a cantá-los conosco. É muito revigorante cantar mantras. Se você não sabe cantar esses mantras, você vai perceber que eles são bem simples. Mas ouça-os, sinta esses sons tomando conta do seu coração. Quando você menos se der conta, você vai estar repetindo esse mantra conosco. Pode observar. Então vamos lá? Respirando confortavelmente. Se você for só meditar enquanto ouve esses mantras, se entrega totalmente a esses sagrados sons. Deixa esses sons te conduzirem para as esferas mais elevadas. Vamos entoar o sagrado nome do Senhor Narayana. Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Namo, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Namo, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Namo. Om Namo Narayanaya, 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 Om Namo Namo. Jaya Shri Bhagavan Narayana, Jaya. E agora nós vamos reverenciar a Suprema Mãe do Universo, a Shri Yoga Devi, cantando as suas bijas sagradas e o seu sagrado nome. Om Hrim Shrim Klim Ain Sau Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Ain Sau Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Ain Sau Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Ain Sau Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Ain Sau Yoga Deviay Namaha.
Aum Rim Shrim Klim Aim Sauh Yoga Devyai Namaha. Aum Rim Shrim Klim Aim Sauh Yoga Devyai Namaha. Aum Rim Shrim Klim Aim Sauh Yoga Devyai Namaha. Aum Rim Shrim Klim Aim Sauh Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh. Yoga Devyai Namaha. Jaya Shri Yoga Devi Jaya Jaya. Então, agora nós vamos cantar um sagrado mantra em reverência a Shri Bhagavan Mitra Deva, o nosso avatar encarnado, nosso amigo divino, aquele que nos dá essa força, essa energia, esse entusiasmo, ele que nos propicia estarmos aqui no nosso Sandhya 784. Não é? Ele que nos incentiva a estarmos aqui todos juntos, nós, reverenciando a sagrada divina hierarquia, ele que nos propicia esse desejo mensurável de desejar o bem a cada um dos seres, a todos os seres, propagar a unidade para todos os cantos, olhar todos com o mesmo olhar, sentir todos com o mesmo coração, ter a mesma emoção por todos, o tempo todo, sempre. A mais perfeita união. Esse é Mitra Deva atuando nas nossas consciências silenciosamente. Vamos também entoar seu mantra com profunda reverência. Om Shri Bhagavan Mitra Devaya Namaha. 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 Jaya Shri Bhagavan Mitra Deva Jaya. Precisamos fazer uma sessão de kirtas. Agora nós vamos cantar para o Senhor Shiva, Lorde Mahadeva, aquele que nos ampara em nossas transformações, aquele que nos reintegra a todas as forças do universo, aquele que vem
para nos amparar e dar coragem para que essa evolução ocorra incondicionalmente, incontestavelmente e definitivamente. Né? Vamos cantar para o Senhor Mahadeva, então. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shiva Om Namah. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shiva Om Namah. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shiva Om Namah. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shivaya. Shiva Om Namah. Jaya Mahadeva, Jaya. E como não podíamos deixar de ser, né? O seu sábado, dia do Senhor Saturno, dia de Shani Deva, um dia do qual nós devemos reverenciar esse mestre, esse senhor de sabedoria, que vem para garantir o nosso aprendizado. Alguns o consideram muito austero. Ele só garante que a gente aprende. Alguns têm uma certa cautela com o Shani Deva, com o senhor Saturno, o senhor Cronos. Mas quando ele surge em nossas vidas, é para trazer o aprendizado que ainda não foi reconhecido. Então é importante que nós tenhamos essa consciência. É importante que nós o reverenciemos com o maior respeito e que nós o recebamos. E que nós o apaziguemos e peçamos para que ele seja generoso conosco. E que nosso aprendizado seja realmente efetivo. Então vamos lá reverenciar a Shri Shani Deva. Se você souber esse mantra, pode cantar também. Eu estou posicionando todos os mantras para que vocês vejam. Eu não estou deixando nenhum deles passar, né? Eu vou colocar o Shani Deva aqui para a gente ver. É Om Sham Shri Shanai Saraya Namaha. Tá? Vamos cantar para ele. Vamos reverenciar o Senhor Saturno no seu dia. Om Sham Shri Shanai Saraya Namaha. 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 Om Sham Shri Shanai Saraya
Namah Om Sham Shri Shanaisharaya Namah Jaya Shani Deva Jaya Jaya. E agora, depois de reverenciar a divina hierarquia, reverenciar o nosso avatar encarnado, depois de reverenciar ao Senhor Shiva, ao Senhor Saturno, Shani Deva, temos que agradecer a esse momento de estar aqui disponíveis para essa tão deliciosa oferta, tão deliciosa reverência e mais profunda e sincera entrega a todos esses divinos seres. Então, nós vamos agradecer. Em sânscrito, uma das palavras que se usa para agradecer, como também significa gratidão, é Dhanyavad. E nós vamos entoar, então, essa palavra por algumas vezes. E também, bem-aventurança. Vamos lá? Se você souber, canta com a gente. Se você não souber, deixa esses sons te envolverem. Dhanyavad, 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 Ananda, Dhanyavad, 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 Ananda, Dhanyavad, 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 Ananda. Dhanyavad, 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 Ananda, Dhanyavad, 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 Ananda, Dhanyavad, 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 Ananda, Jaya, Jaya. Devadasa se empolga quando canta. É melhor a gente voltar para nossa prática. Agora que nós já reverenciamos os divinos seres da hierarquia, nós vamos pegar aquele nosso copo que nós trouxemos para o início do ritual e vamos pegá-lo com a mão esquerda. Então, com a mão esquerda, nós pegamos o nosso copo e com a ponta dos dedos da mão direita, nós vamos tapar a boca desse copo. E nós vamos efetuar sobre esse copo os três círculos conservadores das forças divinas, entoando para cada volta, para cada ciclo, o sagrado Pranava Om, o sagrado Bija Mantra Om. E nós vamos, então, levantar as nossas mãos, colocar o polegar voltado para baixo, levantar as mãos e fazer um círculo entoando o Om e vamos tapar novamente. Se você preferir, quiser, você pode também colocar esse símbolo aqui do Om mentalmente dentro da água do copo. Ou pode desenhar o Om sobre e tapar novamente a água do copo. Mas essencialmente nós vamos fazer o círculo entoando o Om e tapar o copo. Tá bom? Então vamos lá, vamos respirar. Inspirando, com a mão, copo tapado, inspirando. Ao primeiro círculo. Tapa-se o copo, inspira. Tapa-se o copo, inspira. Tapa-se o copo, mantendo o copo tapado com a ponta dos dedos da mão direita, segurando o copo ainda mais perto do centro do peito, mais próximo do coração espiritual. Nós vamos irradiar a luz do nosso Atman, do centro do nosso peito,
água desse copo e vamos inundar essa água com essa luz branca radiante do nosso peito, transformando essa água em luz. Luz branca como leite, reluzente como a lua. E vamos imaginar que vindo da radiância do Senhor Narayana, lá do Sol Central, raios dourados atravessam o nosso Sol Planetário e invadem a água desse copo também, enchendo as virtudes divinas, se misturando nesse Sol Dourado, esse Sol Radiante Branco, aqui espalhando todo o espectro de cor em todas as direções, refazendo aqui nesse copo agora a sagrada comunhão do micro com o macrocosmos. E esse sol radiante de dentro dessa água agora avança para dentro do nosso peito, para o nosso anahata, e se expande, tomando conta de todos os nossos corpos físicos e sutis, subindo em nossos chakras superiores, do da garganta, do laríngeo, do frontal, o ajna, e o Sahasrara, o coronário, no topo da cabeça, explodindo num leque de luz que espalha amor, compreensão, saúde e graça para todos os seres do universo, sem distinção. Om Rim Shrim Sal, Om Namo Narayanaya. Agora nós vamos pegar esse copo com a mão direita e vamos tomar 3 goles dessa água abençoada. Essa água consagrada por nós, por Senhor Narayana, por todos esses cânticos e mantras que fizemos aqui. Então, nós vamos pegar esse copo com a mão direita e vamos tomar 3 goles dessa água. Cada gole que nós tomarmos, nós vamos entoar o mantra. Om Ram Sassoham Yogishwarin Hrim Soha. O significado desse mantra é o seguinte. Om. Um sol divino é meu espírito no coração. Estou eternamente unido ao Espírito de Deus, Hrim Swaha. Então nós vamos tomar 3 goles. No terceiro gole, nós vamos deixar uma porção de água ainda no copo para fazer um marjanã na sequência, tá bom? Então vamos lá, vamos nos preparar para tomar esses 3 goles. Vamos inspirar para o primeiro gole. Om Hamsa Soham Yogishwarin Hrim Swaha. Bebemos. Ao beber essa água, vamos sentir essa luz divina tomando conta do nosso corpo, trazendo saúde, regenerando todas as nossas células, dando vitalidade, tirando todos os males, afastando todos os maus pensamentos, afastando todos os pensamentos perversos, só trazendo luz, enchendo o nosso corpo com essa radiância maravilhosa que está contida dentro dessa água. E agora vamos ao segundo gole. Inspirando. Om Hamsa Soham Yogishwarin Hrim Swaha. Luz divina absoluta, tomando conta de todo o meu corpo. E agora, ao terceiro gole, vamos inspirar. Om Hamsa Soham Yogishwarin Hrim Swaha. Ikuri me ilumina completamente em todas as esferas de vibração. Agora nós vamos pegar esse copo com a mão esquerda novamente e nós vamos fazer o Marjanã. O Marjanã é a energização dos 12 centros que nós vamos falar em seguida. Para cada centro que nós falarmos, nós vamos tocar com a mão umedecida, a ponta dos dedos, a mão umedecida, e vamos pronunciar o Bidya Mantra Shrim para cada parte que tocarmos. Então vamos lá. A gente molha a mão, ou a ponta dos dedos, e se prepara. Inspira e vamos começar pela face direita. Shrim. Agora a face esquerda. Shrim. O ouvido direito. O olho direito. Shrim. O olho esquerdo. Shrim. Agora o ouvido direito. Shrim. O ouvido esquerdo.
Shrim. Agora nós vamos para a narina direita, Shrim. A narina esquerda, Shrim. O ombro direito, Shrim. O ombro esquerdo, Shrim. O umbigo, Shrim. E por último, eu convido a colocar um pouquinho mais de água na palma das mãos ou na ponta dos dedos, a coroa da cabeça, o Sahasrara. Agora nós podemos colocar uma porção dessa água, entoando esse bija mantra também, para uma região do nosso corpo que chamou a nossa atenção no início da nossa meditação. A gente começou a relaxar os músculos e percebeu que tinha um músculo que estava precisando de uma ajuda, de uma atenção um pouco maior. Então nós vamos colocar um pouco dessa água nesse, na palma da nossa mão. Vamos tocar essa região, trazendo essas bênçãos, reintegrando essas bênçãos, repotencializando ainda mais as bênçãos nessa região do corpo. Tá? E nós vamos também aspergir essa água aqui no nosso ambiente. Nós vamos aspergir essa água, aspergir a água nos nossos artefatos. Né? Às vezes a gente joga no computador também. Tá? Nós vamos colocar essa água no potinho de água do nosso pet, nós vamos regar nossas plantas com essa água. Nós vamos compartilhar essa água com as pessoas da nossa casa. Nós vamos colocar essa água no nosso container de água que a gente consome diariamente. Ou nós vamos beber toda essa água e guardar o copo, porque a gente não vai mais precisar desse copo hoje, porque amanhã teremos um outro sandhya. Amanhã, um sandhya muito especial também. Um sandhya de preparação. Nós estamos nos preparando para essa lua de sangue, para esse eclipse lunar maravilhoso que está chegando aí. Com promessas intensas. Então agora nós vamos colocar o nosso corpo para relaxar novamente. Houve uma certa dispersão, né? Uma certa movimentação. Então nós vamos nos garantir que a nossa coluna esteja ereta, vamos nos garantir que os nossos músculos estejam relaxados, vamos garantir que nós voltemos a respirar, sentindo o fluxo de ar que passa pelas narinas, né? Vamos fechar nossos olhos, colocar a ponta da língua no céu da boca, fechar os nossos lábios levemente, suave sorriso nos lábios, voltar esse sorriso para dentro da gente, voltar esse sorriso para si mesmo, a mais profunda gratidão por esse momento tão delicioso, por essa prática tão gostosa que estamos participando agora, que estamos efetuando agora. Estamos todos efetuando uma prática maravilhosa. Respirando confortavelmente. A coluna está ereta. Os músculos estão totalmente relaxados. Eu estou descansando. Pleno de paz, alegria, felicidade. Atenção visual focada no centro da testa, entre as sobrancelhas. Descansando. Totalmente. Então, nós vamos à súplica Alcidas. Nesse momento, vamos invocar alguns Mahadevas Kumaras, os quais nos deram quatro ensinamentos ou orientações que devemos cumprir para sermos merecedores das iniciações espirituais. Nós glorificamos com a mais profunda reverência a Dakshinamurti, e também a Devapi, e também a Chandavano, e também a Kashavairava. E nós vamos permanecer agora imóveis, em profunda paz, com gloriosa devoção. Vamos colocar as nossas mãos com as palmas para cima, sobre as pernas. Né? E pensemos estar na presença desses maravilhosos outorgadores das iniciações espirituais. Então, nós vamos imaginar a presença desses seres divinos aqui à nossa frente. Mas eu não tenho a ideia de como eles se parecem. Não tem problema. Faróis luminosos, apontados na sua direção. Sinta essa energia tomando conta do seu ser. Entregue-se a essa luz. Sinta benéficas influências tomando conta de todo o seu corpo. Sinta essas bênçãos te trazendo cura, te trazendo entendimento, te trazendo clareza.
E vamos permanecer assim na presença desses faróis adiante, desses seres maravilhosos, por mais alguns instantes. Tá bom? Imóveis, com profunda devoção. Sentindo essa energia te envolvendo totalmente. Observando a presença desses seres divinos. Sinta a radiância desses seres tomando conta do seu ser. A cada dia recordemos as excelsas orientações. Devemos cumprir sempre, com ordem e cheios de alegria, o serviço desinteressado a todos os seres. Devemos cumprir os deveres que nos correspondam como pai, mãe, filho, irmão, trabalhador, cidadão e como seres humanos em todo o mundo. Devemos ocupar-nos dos atos que sejam de maior proveito para o maior número de seres, sem prejudicar a ninguém. Devemos meditar sempre no fato de que o Supremo Espírito de Deus nos está dando a vida na profunda radiância divina dos nossos corações.
Agora não se pede mais nada. Já pedimos às deusas da glória e aos Mahadevas bens materiais e espirituais. Faremos então somente agora uma breve meditação ou comunhão espiritual interna. Com os nossos músculos totalmente relaxados, descansando, respirando suavemente, os olhos fechados, a atenção visual focada no centro da testa, concentremos o nosso pensamento entre as sobrancelhas. Com o pensamento fixo entre as sobrancelhas, respiremos suavemente com felicidade. Com o pensamento firme entre as sobrancelhas, respiremos com alegria. Com o pensamento imóvel entre as sobrancelhas, respiremos com glória. Atentos ao centro da testa, pensamento focado entre as sobrancelhas. Sintamos essa felicidade, essa alegria e essa glória por mais alguns instantes. Vamos permanecer imóveis, observando essa sagrada energia passando pelo centro da testa entre as sobrancelhas. Agora, mudemos o pensamento, colocando-o na luz de poder, sabedoria e glória do nosso espírito no coração espiritual. Então, nós vamos levar o nosso pensamento para o centro do peito, esse sol radiante como milhões de sóis, que pulsa e se expande em todas as direções, levando profundo amor a todos os seres. Vamos nos focar atentamente a esse sol radiante no centro do peito. Projete-se diante de si e veja esse sol pulsando. Com esse sentimento, com esse sol radiante no centro do peito, expandindo como milhões de sóis essa radiância, esses raios dourados, nós vamos ao Mangala Gayatri, o canto auspicioso, e vamos colocar as mãos juntas em frente ao peito, enquanto recitamos esse sagrado mantra em português. Esse sagrado Gayatri em português. A mais excelsa manifestação de Brahman é o nosso próprio espírito eternamente glorioso dentro do Akasha, ou éter do coração. Nosso espírito no coração é filho de Deus em imagem e semelhança. É o ser perfeito de inteligência transcendental. Ao tomar contato consciente com esse divino e glorioso poder, a suprema finalidade humana se realiza. Após esse contato divino, chegamos a compreender a nossa imortalidade e que somos sem princípio e sem fim. Com a sabedoria, o poder e a glória irradiantes do nosso espírito, desejamos que todos os seres encontrem esta bem-aventurança. Om Shrim Sal, Shrim Sal, Shrim Sal. Agora, ainda com as mãos juntas, em frente ao peito, vamos entoar esse Gayatri. Esse canto auspicioso em sânscrito. Se você souber, acompanhe. Não souber, deixe esses sons tomarem conta do seu coração. Esse sol radiante que pulsa no centro do peito. Abedarandam Saktitram Param Brahma Vedasa Yovyai Atma Samachitaranga Devin Kalyana Shaktim Prapadya Sarvam Pravishat Amurtohan Ajarohan
lokebya sukamedatam. Om shrim sau, shrim sau, shrim sau. Indivisível felicidade, sua imagem mais além, Brahma, verdade é. Perfeita alma equânime, mente realizada, divino e glorioso poder, seguindo-o, tudo se realiza. Imortal eu sou, sem idade eu sou. Que os mundos alcancem essa bem-aventurança. Om Shrim Sal, Shrim Sal, Shrim Sal. Concentremos-nos com o amor divino na luz do coração. Amemos ao Espírito de Deus com alegria dentro do nosso coração. O Espírito de Deus é a vida de nossa vida. O Espírito de Deus é a glória da nossa alma. Unifiquemos-nos cheios de glória ao transcendente Espírito de Deus dentro do nosso coração. Sudamatma Kyamamalam, Sudagnana Tapomayam, Sudendridya Gunopetam Parantatvam Vibhavaye. Meditemos no Supremo Espírito que brilha em nossos corações. Nosso Espírito é de transcendental conhecimento, transcendental ideação e transcendental atividade. Om Ram Shrim Sal, Om Ram Shrim Sal, Om Ram Shrim Sal. Vamos permanecer por mais alguns instantes sentindo a radiância luminosa desse sol que pulsa no centro do nosso peito, na mais perfeita comunhão com esse grande sol que pulsa no cosmos e se propaga em todas as direções. Sinta esse sol radiante no centro do peito. Sinta, presencie essa luz no centro do coração. Aproprie-se dessa luz. Mergulhe nessa luz. Envolva-se nela. Sinta-se essa luz. Porque é algo que cada um de nós é. Jana, ou meditação transcendental. Com todos os músculos do corpo relaxados, descansando. A respiração consciente, respirando suavemente. Com amor divino e alegria, nós vamos deixar todos os pensamentos alheios ao nosso objetivo para fora. Se algum pensamento surgir, a gente vai colocar a nossa atenção no fluxo de ar que passa pelas narinas. Vamos sentir esses pensamentos se desvanecerem. Pensemos apenas em unificarmos ao Parabrahman, ou ao transcendente Espírito de Deus que está dentro e fora de nós, preenchendo de vida, de consciência, de poder e de glória o espaço infinito. Entreguemos-nos totalmente com alegria ao onipotente poder, à sabedoria e à glória do supremo e transcendente Espírito de Deus.
Vamos nos render a esse poder supremo. Sentindo esse sol radiante no centro do nosso peito, vamos fazê-lo expandir ainda mais. E vamos aumentar ainda mais esse sol no centro do nosso peito. E vamos fazê-lo expandir ainda mais. Ele vai se expandindo, expandindo, até que todo o nosso contorno se desvaneça. Ele desvanece a nossa forma, desvanece a nossa aparência, ele desvanece o nosso corpo totalmente. A ponto de nos tornarmos somente essa luz radiante. A ponto de nos propagarmos nessa luz radiante em todas as direções. A ponto de nos espalharmos totalmente por todo o cosmos, presenciando essa luz, existindo em todos os seres. Sinta essa energia, sinta esse estado de presença tomando conta do cosmos. Perceba-se propagado em todo o cosmos infinito. Testemunhe-se integrado ao mais absoluto. Testemunhe-se compreendendo tudo. Integra essa luz nesse ponto, adiante, novamente.
reintegre-se nesse sol radiante. Reintegre-se sol novamente. Envolva esse sol com a forma humana. Estabeleça um contorno para esse sol. Construa uma forma humana no entorno desse sol e observe que essa forma é a sua forma. Observe-se aqui agora, nesse presente, nessa forma humana. Respirando suavemente, irradiando felicidade, presentes no aqui e agora, vamos sentir a ponta dos nossos dedos das mãos, dos pés, sentir a presença dos lábios, presença da língua na boca, dentro da boca. Respirando suavemente, vamos à rendição, pedidos de reverência à Suprema Mãe do Universo, Sri Yogadevi, colocando as mãos ao alto e acima da cabeça. Quem não puder, pode manter as mãos juntas em frente ao coração. Glória a ti, ó Yogadevi, deusa de suprema soberania, possuidora de benéficos atributos, irradiando alegria, nos entregamos a ti, suplicando que deixes tua graça sobre nós por tanto tempo quanto te agrade. Por tua divina graça, que todos os seres encontrem bem-estar e estejam livres da dor. Que todos os seus devotos servidores sempre consigam felicidade e prosperidade. Que o conhecimento do Yoga Brahma Vidya, ou sagrada ciência espiritual, prospere por tua divina graça. Infunde em nós uma clara inteligência. Faz com que tenhamos força moral. Que nossa palavra seja sempre útil e agradável e que empreguemos com dignidade todos os dons que o Senhor nos tem dado. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh, Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh, Yoga Deviay Namaha. Om Hrim Shrim Klim Aim Sauh, Yoga Deviay Namaha. Podemos baixar nossas mãos lentamente, sentindo uma blusão sagrada de energia tomando conta de todo o nosso ser. E a partir do centro do nosso peito, desse coração, desse sol radiante, raios luminosos nos envolvem como um escudo dourado que propaga paz, amor e compreensão para todos os seres, onde quer que estejamos. Repitam comigo. Eu sou tu. Tu és eu. Nós somos. Vamos inspirar e entoar por três vezes o sagrado pranava. Inspirando. Novamente, inspirando. E mais uma vez, inspirando. Shanti, Shanti, Shanti. Om Tat Sat. Namaskaram. Om Namah Shri Paramar Shibyo Yogi Biaha. Shubhamastu Sarva Jagatam. Om Namah Shri Paramar Shibyo Yogi Biaha. Shubhamastu Sarva Jagatam. Om Namah Shri Paramar Shibyo Yogi Biaha. Shubhamastu Sarva Jagatam. Ki Jai. Jaya! Shri Duge Mate Ki! Jaya! Shri Maha Karimate Ki! Jaya! Sarva Mangalam Ki! Jaya! Nós podemos abrir nossos olhos, encontrá-los totalmente revigorados, plenos de energia, de paz e de contentamento. Muito obrigado a você que nos acompanhou até agora. Muito obrigado por estar aqui conosco. Antes de nos despedirmos, eu gostaria de deixar o recado de que amanhã, às 18 horas, tem emanação de cura para todos os seres. Esteja disponível. Já começa a apaziguar o pensamento, apaziguar as emoções,
Sinta essa energia tomando conta. E vem para cá com a gente. Vem aqui para as 18h30. Nós estamos novamente num novo Yoga Sandhya, com mais um Dasa, mais um servidor aqui, trazendo essa prática deliciosa, essa prática mágica, maravilhosa, que traz essa paz profunda, envolve todo o nosso ser. E a gente propaga e distribui e divide toda essa energia com todos. Venha fazer parte desse movimento conosco. Divulgue esse material se você gosta. Se inscreva no nosso canal, venha conhecer o nosso conteúdo. Tem um conteúdo vasto aqui. Deixa um like. Esse like parece que melhora a nossa visibilidade, né? Então vamos lá, vamos melhorar a visibilidade desse material. Vamos levar paz e entendimento para todos vocês. E de qualquer forma, vamos aproveitar também o nosso sábado, vamos aproveitar o nosso final de semana, vamos nos reunir com os nossos familiares, com os nossos amigos, sejamos conscientes das nossas ações e sejamos sempre verdadeiros amigos a todos aqueles que estão à nossa volta. Novamente, muito obrigado. É sempre uma satisfação poder participar, estar aí contigo. É sempre uma satisfação, uma graça poder recebê-los aqui conosco. Namaskaram. Swaraya Swaha. Swaraya Namaha. Thank you.